Olha aí, rapaz, tá aí o Mano, a Cefinha, Thaís, aqui na Serra da Boa Vista, aí, Blog Ciências da Educação, veio longe, estamos em Alagoa Nova, olha que vista maravilhosa, é o pôr do sol aqui na Serra da Boa Vista, isso, e aqui a gente tá perto da casa de Maria José. Não, é isso, Thaís. Thaís vai falar. É, está a gente passando aqui, pegando informação. É, boa tarde, Thaís. Boa tarde. E a casa de Maria José, tá a perto? A casa de Maria José é subindo essa ladeira aqui embaixo das voltas. A pobre não tem não tem alimentos direito para as crianças. Não tem porra na casa dela. O banheiro já foi o pessoal ali, a vizinha, que ajudou a construir o banheiro dela. E ela é uma pessoa muito humilde mesmo. Quem puder ajudar, querendo ajudar, pode ajudar Zezé, porque ela é uma pessoa muito humilde. E uma vida sacrificada, vai buscar lavagem na cabeça. Foi assim que o professor Rafael descobriu a nossa querida Maria José. Conhecida mais como Zezé aqui na Segura, Boa. Zefinha, vou cumprimentar aqui Thaís. Aqui, Zefinha. Tira esse dedo. Peraí, como é que eu vou segurar? Olha aí, rapaz, que maravilha. Olha a imagem aí, mano. Que ela não tá enxergando direito também, não. Oxê! Levante, calma, Zefinha. Vai. Calma aí. Obrigado aqui. Foi um prazer conhecer. E parabéns pela sua solidariedade com nossa conterrânea Maria José de Alagoa Grande, né? Ela tem essa dificuldade toda aqui no sítio, Thaís. Mas eu fiquei pensando. Maria José falou que tem um terreno, ganhou um terreno na Macaíba. Sim. Não seria melhor a gente fazer uma campanha para construir uma casa para ela na Macaíba? Ao invés de fazer campanha para ajudar a casa dela aqui, que você está dizendo, está precisando aqui, de porta, está precisando de... Ela trabalha, ela é agricultora, ela pode se aposentar um dia, né? E ela tem bota roçado, que ela é muito trabalhadeira, Zezé. Zezé. Maria José é mais conhecida aqui na Serra da Boa Vista como Zezé. E a criança dela também, que vão para a escola perto. Com a boquinha, com a bolsa de plástico, com o material escolar dela. Ela não tem bolsa de escola. Isso. Elas precisam de uma bolsa também, né? Muito bem. De uma garrafinha de água, porque todos os outros alunos têm a bolsinha própria e elas vão com as bolsinhas de plástico. Às vezes vão com a sacolinha. Eu estou levando duas bolsas, sacolinhas, duas mochilas de. Sim, mochila. Para dois estudantes, que ela falou que tem duas estudantes. É, as crianças. Agora, poderia estar estudando também na escola quilombola Caiana dos Crioulos. Tem o. Mas é mais longe, viu? Tem o Tião, que sai daqui e leva a gente para lá. Tião, sabe quem é? Tião, que é genro de Zito Mariano, na Serra da Paquivira. Seria uma opção. O diretor Irineu, da escola quilombola, e a diretora adjunta Marinela está sabendo disso, está esperando Maria José. Obrigado aí pelo apoio. E o seu esposo é o Will? É Dilvo. Valeu. Olha aí, saindo com a cantiga da cigarra. Assim, Zefinha. Olha a Zefinha e mano aqui. Aê, valeu, Zefinha. Olha a cigarra lá, o pôr do sol. É Blog Ciências da Educação, editado pelo professor Rafael. Hoje, dia 19 de abril de 2022.